pra casa depois de gravar. De gravação, dia chuvoso. Dia chuvoso. Até amanhã. Aê, mais um dia de gravação. Todo mundo com puta sono, cansaço pra caralho. Vamos lá, vamos começar a gravar aqui. Mas último dia de gravação de batera. Sessões de batera aí. Estamos aqui na Timbre, no estúdio gravando. O Julião já tá aquecendo as turbinas já. Aê. Quarto dia de produção. Segundo dia aqui de edição. E as bateras do Júlio deixando a gente de cabelo em pé. Mas ó. Mas tá do caralho. Liga a virada. Liga a virada, Julião. Ah, garoto. A alegria de gravar a guitarra. Foi tudo. Foi? Ah, já é. Que beleza! Que não é a engenhoca humana. Vamos tirar o tampão aqui do. Vamos lá, hein? Duas semanas de trampo direto. Vamos lá, gravar as guitarras. Olha lá, criança. Oh, que belezinha, hein? Que beleza. Olha lá. A cara da outra criança. Brinquedinho. Vamos ligar a guitarra no pré. Passar por esse compressor só para gatear. E vamos para o nosso cabeçote. Do cabeçote vamos para a nossa caixa que está lá dentro. Bonitinha. E passamos o som agora, 3h20 da manhã. Nós estamos aqui no estúdio definindo aqui o som para gravar amanhã. Tá ficando bom o bagulho. É que a gente sabe que tá gravando. Tá escrito gravar. Ah, sim. Só olhar aqui os númerozinhos. 58, 59. É. Puta som, ó. Ó. Puta som. Tá vendo o som? Mó som esse afinador aí, meu. Ah, tá certo. Grava aí, só pra gente ter, tá? Com essa.
trecho maior dela. Uhum. Registrar os caras aqui gravando um pagodão. Catinha de Nenê. Cara, essa música aqui quem fez é o Netinho. Aquele cara lá, mano. Uhum. Tá lá perto de casa, lá. Netinho, mas tipo, né, com um problema forte na garganta, né? Foi homenagem ao coração dele. É. Porque ele teve um infarto quando ele ouviu essa música. E ele tava resfriado, né? Ele tava com a voz meio ruim e tal, saiu assim. Só um compasso, viu? Vai, tá. Só porque tá sendo filmado. Caralho, desliga essa merda. Tá no pause, tá no pause. Só tô tentando enquadrar. Quem sabe faz ao vivo. É. Vai lá. O louco, meu! Ha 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 ha!